E galera, estou aqui para mais um vídeo muito top no meu canal. E hoje, galera, eu tive uma brilhante ideia de, no drive-thru, alçar o meu Corolla. Eu vou ligar o som do Corolla e vamos alçar no volume máximo, galera. O Corolla tá aí, ó, paradão, o Honda Civic tá aí também, né? Então, galera, o Corolla, ele tem um som aqui no porta-mala é muito forte, galera. Olha a corneteira e tem 3 alto-falantes, né? Pra nós dar curtindo o som da hora aí. E galera, e nós vai no drive-thru agora alçar o Corolla e sair na rua o volume no máximo, galera. Então, eu espero que gostem do vídeo. Se gostarem, deixa o like, se inscreva no canal e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Galera, pra quem não sabe, no último vídeo tentaram roubar o meu carro, o Honda Civic, né? Então eu descobri quem é, mas não vou falar. Eu vou na casa dessa pessoa aí me vingar agora. Essa pessoa, ela tem um cofre importante lá, então eu vou lá atrás dela, eu vou gravar o vídeo ainda, preparar, organizar tudo que tem que ser feito e vamos atrás desse cofre aí e tem alguma coisa importante. Então, sem mais enrolação, partiu pro drive-thru de Corolla. As baterias do som aí, ligar os módulos aqui atrás agora. Pera aí, ativar. Aí, tudo certinho. Agora, vamos alçar, fi. Vamos dar uma voltinha aqui pela cidade. Mano, esse carro aqui é muito confortável. Além de ser um modelo inferior, é um carro muito bom, não dá trabalho em peça, nada. Eu nem tenho uma música em família por enquanto. Vou deixar ela aí tocando. Dinheiro no bolso, sem miséria, é nóis. Vamos brindar o dia de hoje, o amanhã só pertence a Deus, a vida é louca. Deixa eu falar pra você, tudo vai, tudo é fácil, irmão. Logo mais vamos arrebentar no mundão. De cordão de elite, 18 quilates, bom no pulso, logo um bright, que tal, tá bom? De lupa, mochilão, bombeta branca e vinho, champanhe para o ar, que é pra abrir nossos caminhos. Pobre é o diabo, eu odeio ostentação, pode rir, rima, não desacredita não, é só questão de tempo, o fim do sofrimento, um brinde pros guerreiros, é por fim, eu lamento, vermes, que só faz. Agora é a hora hein, de ir no drive-thru. Vamos apertar o play e 3, 2, 1 e... Vai! Porta-mala tá estralando, filho, ó. Vamos sacudir! Olha isso, família. Você tá doido. Não, é demais. Olha que é. Abriu o porta-mala de hora, família. E vamos pra música de hora e vamos lá pra frente. Vambora. Eita, mano, tá causando demais, hein? Ó. Mano, tá tremendo tudo lá, pai. Que maravilha, Não tem ideia. Vambora antes de dar ruim, né? Essa mira é um abuso. Chupa, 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 chupa.
Tô chegando aqui na minha casa, família. Vamos parar um oral aqui. Foi um rolê muito da hora. Muito louco mesmo. Até a gasolina tá... Bom dia, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Eu usamos no drive-thru o meu oral, o som no máximo. Prememos tudo lá. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva. Tamo junto. Valeu, é nóis e fui.